estudar performance em palco? Olha, eu tô assim, ainda não desci, ainda tô ali. Muito feliz realmente, um público fantástico, muito obrigada aos Sons do Atlântico por essa sexta edição. Eu acho que este festival deve continuar a existir, porque este intercâmbio é muito bom, é muito saudável entre músicos, mas o público, não tenho palavras. Primeira vez no palco do Sons do Atlântico, como é que foi a experiência? Olha, fantástica. Porque o público está animadíssimo, muito o público está muito animado e eu sinto isso e esse carinho que eles estão a dar a todos os que estão a passar ali pelo palco. Então eu estou feliz porque andamos a ensaiar isto durante semanas, a pensar que repertório iríamos fazer. Eu estou feliz de ter começado a primeira parte do espetáculo ali numa vibe mais latina, mas gostei muito. Pelo convite que me foi feito, estou muito agradecida e é para só espero que me convidem mais nas outras edições. Estou muito feliz com a experiência que eu tive hoje. Como é que foi sentir a energia do público do outro lado? Ah, foi maravilhoso, foi muito maravilhoso. A recepção foi estupidamente boa. Eu só tenho a agradecer a todo mundo que cantou junto comigo, a todo mundo que veio para me ver. E é para estou muito feliz, obrigada à produção pelo convite mais uma vez. Estou mesmo satisfeita. Está a gostar, está muito divertido. Primeira vez? Sim, é a primeira vez. Tem algum artista especial? Tem, a Bruna Tatiana já passou. Como é que viu o repertório da Bruna Tatiana, que ela cantou sucessos antigos e que o público realmente cantou, mostrou que ainda conhece as letras da música dela? Sim, ela fez uma seleção perfeita. Gostei muito da apresentação da Bruna. Como é que está a ver o show dos Sons do Atlântico? Maravilhoso! Veio torcer para algum artista especial? Não entendo. Veio torcer para algum artista especial? Olá, a minha artista já apareceu, que é a Edmásia. Queria muito ver a Edmásia e a Bruna Tatiana. Como é que está a ver a atuação do Johnny Ramos no palco? Está excelente, está excelente. Primeira vez no Sons do Atlântico? Sim, primeira vez. Cabo Verde para o palco do Sons do Atlântico. Como é que foi a atuação? A atuação foi... acho que podemos dar uma nota... Um 8. Yeah, foi fixe. Foi aquilo que esperou ou superou um bocadinho a sua expectativa? Não, foi aquilo que eu estava à espera mesmo, porque já conheço o povo angolano e eu sei que vocês vibram muito e graças a Deus sou muito bem-vindo aqui, bem recebido as minhas músicas. Então já estava à espera disso, sem querer ser tipo arrogante, né? Mas já. Yeah. Como é que viu o calor do público? Eles estavam a cantar comigo, fiquei super contente, super contente, até quase chorei. Sério? Isso é sério, mas fiquei mesmo contente. Olha, isso é só para mostrar que a Dana Medina é sempre bem-vinda aqui em Angola. Nos conhecemos. Obrigada! Sabes qual é a música que mais toca aqui em Angola? Qual? Cantou em palco, eu por acaso não conheço, não entendo bem como é que é, canta as suas músicas, então... É bom, realmente leva meu amor, minha coração também. É a nossa primeira vez, a primeira vez foi o SSP, nós somos o segundo, quer dizer que a nossa geração, nós somos a segunda geração do rap e foi uma performance muito boa, por acaso. É, de que foi a ideia do repertório cantado no palco? Não entendi isso. A ideia do repertório escolhido cantado no palco? Epá, a ideia era mostrar do princípio até onde estamos nesse momento e o pessoal correspondeu devidamente, tiveram 100%, cantamos músicas do nosso primeiro álbum que saiu em 2003, já lá se vão 15 anos até hoje
e o pessoal cantava como se tivéssemos lançado a semana passada. Atuamos músicas que nunca mais atuamos há 10 anos, tipo o People Gosta de Quem, Arme de Volta, e epa, o pessoal correspondeu de forma positiva. O pessoal está de parabéns, estamos nós de parabéns, obrigado já aos Sons do Atlântico por esse convite. E o pessoal teve top, 100%, yes! Uma mensagem para a organização dos Sons do Atlântico. Muito obrigado, em primeiro lugar, pela confiança que depositaram nos Army Squad. E eu acredito que nós fizemos o máximo para honrar com este compromisso. Nós estamos aqui sempre que for possível, anytime. Army Squad está sempre aqui preparada para fazer esse espetáculo. E é isso, nós viemos sempre com muita energia, muita garra. Army Music, por uma beia, há muito tempo que não aparecia, também apareceu. Fizemos coisas que não tínhamos feito há algum tempo. E eu acredito que o pessoal gostou e é isso que nós viemos para fazer. Um bom show. É para sentir o calor dos fãs, nesse caso. Muito, muito, muito. Foi um show inédito e a gente agradece ao Atlântico de Som e estamos nessa. Yeah! Yeah. Trouxe de diferente dos outros anos? Nós pela primeira vez temos um elenco, 99% do elenco completamente novo, nunca atuaram antes no festival, isso é muito bom. Também conseguimos pela primeira vez ter todos os estilos de música. Nós tivemos o rap, vamos ter kuduro, temos kizomba, tivemos os HMB, os portugueses com soul, portanto eu acho que agradou a todo mundo, conseguimos agradar a todos. Ainda temos uma praça de restauração, se vocês forem do outro lado, bonita. Todos os restaurantes estão a servir comida, portanto, temos ainda também o Lixo Zero, porque estamos com um projeto de reciclagem, portanto, temos essa parceria com o Lixo Zero, que depois vamos transformar o lixo em obra de arte, o que para nós também é um orgulho. Mesmo os artistas em palco, epa, os convidados e tudo mais. Eu estou muito emocionada porque está mesmo a correr tudo muito bem.